Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindas à minha sala de aula. Eu sou Cíntia Villanova, eu sou professora de tribal estilo FCBD ou Fat Chance Belly Dance aqui em Florianópolis. Nessa aula a gente vai dançar repertório rápido e a gente vai só exercitar um pouquinho o pé do Chico Four Corners, que é um movimento que a gente viu na turma de nível 1, tá? Esse vídeo depois eu vou mandar para todas elas poderem praticar juntas aí com vocês. Tá bom? Amores, então não é à toa que tem esse quadrado imaginário que ficou real. E a gente quer, no Chico Four Corners, direcionar a lateral do nosso corpo sempre para os cantos do quadrado. Então, muita atenção para vocês não buscarem o quadrado com o pé. A gente quer direcionar a lateral do corpo. A gente não quer chegar no canto, ok? Então, vai ficar assim, dois tempos em cada canto, tá? Vai ficar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Isso mesmo. O Chico Four Corners é um giro que dá duas voltas em torno desse eixo, ok? E aí, a gente vai fazer o seguinte agora. A gente vai treinar a cabeça. Daqui a pouquinho eu vou pôr uma música. A gente vai treinar a cabeça e eu vou ficar de costas para ajudar vocês, tá bom? Então, a gente vai olhar pro canto que a gente vai direcionar a lateral do corpo. Ó, então, de costas, vai ficar assim, ó. Olha lá pro canto da direita da frente. Um, dois. Olhou pro outro canto. Pro canto seguinte desse canto. 3, 4. Olhou pro outro canto. 5, 6 e pro próximo. 7, 8. O olhar, eu quero que vocês usem isso para tirar um pouco de tontura e também para direcionar o tronco para onde tem que ser direcionado, tá? Então, de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lembrando que ele tem dois ciclos desse 8, então ele é de 1 a 16. E aí a gente vai fazer, então, agora ele inteiro. Vamos lá? 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ok? O que a gente vai fazer agora? Aguenta aí, não foge não. Eu vou colocar uma música pra gente, pra eu colocar um pouquinho dele em cada. Nós vamos fazer assim, ó. Vou fazer dois oito dele e depois eu vou entrar no Egyptian. Pra quem não conhece o Egyptian, dá uma vasculhada aí. De Egyptian tem bastante coisa. Lá no meu Instagram tem. Tá rolando muita coisa de Egyptian porque o mês de março eu estou estudando Egyptian junto com vocês, tá? Qualquer coisa, busquem no meu IGTV, vocês vão descobrir qual é o Egyptian. Oito tempos de Egyptian, oito tempos de. Desculpa! Oito tempos de Egyptian, 16 tempos de Chico Four Corners, focando em quadril, virar tronco e buscar os cantos com a cabeça. Vou colocar a música, ó, e vou fazer a contagem. Vamos ver. Vamos aumentar um pouquinho? Tá muito baixo isso aí. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito.
ainda. O braço dele, se vocês vasculharem as redes por aí, vocês vão ver que o braço dele, ele transita entre braço 1 e braço 2, braço 1 e braço 2. Mas o meu propósito com esse vídeo é apenas a cabeça, juntando aí com o trabalho de pé, quadril e viradas de corpo, tá? Tô tentando organizar todas as informações na cabeça. Mas é isso, tá? Por isso que a gente não botou braço. Eu queria que vocês se preocupassem com a cabeça agora, junto com todo o trabalho de corpo. Gostaram dessa música? Me contem. Vamos botar mais uma? Botar mais uma mega rápida? Não muito rápida, tá? Vou botar essa aqui, ó. Todo mundo conhece. Vocês cuidarem da contagem já na hora que vocês estão começando a dançar. Não é começando a dançar, começando a música, é começando a dançar mesmo nessa trajetória, tá? Aquelas que se renderam à contagem não se arrependeram. É só isso que eu digo. Tá bom, meus amores? Então é isso, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Continuem conversando comigo aqui para eu saber se tá rolando, se tá dando tudo certo. Deixem suas dúvidas também. Curiosidades, sentimentos, declarações, sugestões, podem deixar tudo aqui, tá bom? Eu agradeço muito. Se você conhecer alguma amiga que vai gostar de dançar junto com a gente, manda esse vídeo pra ela já, pra gente poder aumentar a nossa comunidade aí, né? Dessa mulherada que dança tribal, tá bom? Não tá inscrita no canal? Já se inscreve pra você poder receber novos vídeos e me conhecer melhor. Já deixou teu like? Deixa aqui pra mim, tá bom? Então, até a próxima aula, um super beijo, fiquem bem, fiquem seguras e é isso aí, até a próxima aula!